Nesse mês das mulheres, o Fica a Dica é especial. Eu sou Silvana, lá do Conselho Municipal de Políticas Públicas para Mulheres, e vim falar para você a respeito da Lei da Parada Segura. Ela foi instituída em setembro de 2016 e ela vem beneficiar o usuário de transporte público no período noturno. Ela beneficia mulheres, idosos, deficientes físicos e menores de 18 anos. Ela traz a obrigatoriedade do motorista de ônibus parar no ponto que você deseja, sem ser aquele ponto pré-fixado, onde traz segurança para você. Essa lei vale a partir das 21 horas, desde que você faça a solicitação com antecedência ao motorista. Fica a dica.